Sora. But that's just the beginning. I can feel you. But you're not really here, are you? You are no longer just you. You will start to feel strange things. Anger and joy and pain. Pleasure without any reason. Eu sou ninguém. Valdo Vieira, tenho os meus estudos sobre a conscienciologia. E eu vim para cá para criar esse bairro onde nós estamos, que é a Cognópolis, a cidade do saber. É perfeitamente possível uma pessoa sentir o que a outra pensa, sente. E às vezes até que ela faz à distância. Através da telepatia, que você sai do seu corpo, vai lá e vê e torna a voltar. Isso é que o povo chama de viagem astral, saída fora do corpo. Você fica num lugar, passa uma pessoa, você capta o que ela está pensando. Agora pensa bem, você chega num lugar e tem 30 pessoas. Aquilo começa a chover em cima de você. Isso vira um calvário. Por isso que existe poltergeist, casa de assombramento, gente que fica doida de uma hora para outra. Então o problema não é só de captar o que, que a pessoa sente, é você influir nela. Você vai fazer um assédio mental sobre a outra pessoa. Eu quero saber de você o seguinte, o que, que acontece quando uma pessoa pode sentir aquilo que uma pessoa está sentindo?